015. Dupla falta de Tchela, 015. Sétimo game do terceiro set. Ataque aí do Lapente, o Tchela cometendo o erro. A bola parou na rede, 0-30. Mais uma ameaça de quebra neste terceiro set. Foram duas em sequência. Com o Tchela agora dependendo do segundo saque. Pé do Tchela, sensacional, grande bola. 30 iguais em 4 games, o argentino. 30 iguais. Um belíssimo contrapé, após uma boa troca de bolas entre os dois jogadores. Lapente, 40-30, game point para Tchela. Sobre o corpo aqui do Lapente, que conseguiu devolver de qualquer maneira. A bola saiu curta e o Tchela perdeu a chance e jogou no meio da rede. 40 iguais, sétimo game do terceiro set. Um jogo muito equilibrado. E o Tchela agora que está tentando fazer o possível para manter o seu game de serviço. Só que agora ele vai para o segundo saque. Bola bem curta do Lapente. O Lapente tentou a paralela, não conseguiu. Na volta ele tentou o lobby, mas acabou parando na mão do Tchela. Vantagem para o argentino, game point. Igual. Fora do Tchela. Mais uma igualdade. Thank you.
casa entrou lá. Cruzada agora o Lapente, acabou levando azar, a bola acabou saindo um pouco na linha lateral e o Tchela tem novamente vantagem. E mete o erro na rede na sequência. Põe na setinha, faz 4 jogos a 3, o terceiro e decisivo 7. 1 a 1 em 7. Voltamos já. Vamos aqui para o momento decisivo, momentos decisivos da partida. No Lapente sacando em 3-4. Bola longa de Lapente, 0-15. É bom que o Lapente consiga confirmar o seu saque, porque senão no próximo game Tchela sacará para avançar à semifinal. Aliás, eu diria que um dos dois aqui que vencer vai ser finalista, porque o Ventura... Não sei se vai ter chance contra um desses dois, não. Bola na fita de Tchela, 15 iguais. O jogo já começa aí se manifestar em favor aí do Lapente. Primeiro set vencido pelo Lapente por 6-2, no segundo Tchela 6-2, 1-1 em sets e 15 iguais. E o Tchela cometeu o erro no golpe de backhand. 30-15. Vai fugindo do buraco o Nicolás Lapente. Pena que terminou assim, hein? Pena que terminou com essa bola na rede, perdeu o equilíbrio aí, o Tchela e o Lapente acabou levando a melhor e tem game point, 40-15.